Larissa Manoela, em Manaus, visitou uma comunidade indígena e o pai da Larissa Manoela, em seu Instagram, postou hashtag Somos Todos Irmãos e outras lindas fotos. Olha só. Já a Larissa Manoela postou: quando nós mostramos o nosso respeito por outros seres humanos, eles respondem com respeito por todos nós. Momento único, emocionante, inesquecível, momento para levar a vida inteira o orgulho dessa etnia tão linda. Ainda no Instagram do pai da Larissa Manoela, ele postou fotos de mais um passeio, Ilha dos Macacos, em Eco Park Resort, Manaus, Amazonas. Também teve registros do Amorinho, que postou: hoje vivi a melhor experiência da minha vida, visitei a comunidade indígena Sipiá, saí com todas as energias renovadas, esse é o nosso Brasil. Confira a seguir o Snapchat da Larissa Manoela nesta visita incrível, olha só. Gente, olha só, tô conhecendo todos eles aqui, ó. Dá um tchau aqui pra câmera. Aí, que lindas. Que eu tenho de brilhar. Como é que é agora? Superstar. Vou ser a nova estrela. Olha só, tô aqui com eles. Que amor. E olha só. Civilizado, né? Legal. Agora você vai autografar para os demais, tá bom? Agora esse é seu. Sussuia, como conhece? Sussuia agora. Alguém mais que te pergunta? Agatha, olha para mim. Legal, Larissa. Vocês estão mais aqui todo dia? Larissa, vamos de novo. Vamos virar para cá que tem um garrafão de água bem atrás de você. Põe os meninos para cá, para frente. Aqui. Legal. Vamos de novo, vamos de novo, Larissa. Vai, toma. Esse foi o meu show, né? Isso. E eu vim até ela pra conhecê-la. Linda. Só pra não ver lá. Catigue, cai catigue aí. É o catigue, meu de Deus. Não é catigue. Como você chama? Ian. Ian? Gente, olha isso, que emoção. Onde chegou o nome Larissa Manoela? Coisa mais linda. Todas as idades tendo contato com o livro, que maravilha. Agora vamos ver a transformação da branca em índia, ou índia branca. E cada maquiagem é para algum determinado ritual? Como é que é? Ei, foi uma delícia conhecer a tribo e agora a gente vai continuar o nosso passeio. Já estamos aqui no barco, né? Ó, toda a tribo reunida. Agora a gente vai ver os botos. Ai, meu Deus. Quero muito.
cotovelos. E você, amorinho, vai ver os botos? Com seus... E aí, Lari? E aí? Qual a sensação de andar com os botinhos? Muito bom.